E aí, senhores, também com vocês aqui, fala Rafa, bem-vindos a mais um vídeo do canal. O vídeo de hoje é mais um vídeo da nossa série aqui de construções com a nova coleção de objetos, que é a Vida Compacta, né? E dessa vez eu trouxe uma casa pequena, né, que se enquadra nas casas com até 100 quadrados, né? De 64 a 100 quadrados é uma casa pequena. Então, resolvi fazer uma casa meio que para universitários, né, para estudantes assim, que é uma casa que comporta mais pessoas. Cabe até 6 Sims nessa casa. Daria para mim ter feito com 8 Sims, mas eu teria que mudar algumas coisas que eu não tava muito afim de mudar. Então ficou com 6 Sims mesmo, mas eu acho que tá um número super bacana de Sims para vocês jogarem aí, né, universitário, já juntando, né, a nova expansão com a nova coleção de objetos. Então eu acho que ficou modéstia à parte, né, uma casa bem bacana pros Sims universitários de vocês, tá bom? Então eu construí essa casa em Brindleton, Brightchester, né, que é a nova cidade do mundo aí de universidades, né? E como vocês estão vendo aí, ela tem uma pegada um pouco moderna, né, na parte da fachada, assim, não é tão tradicional como as construções da Universidade de Brightchester. Ela é mais para uma faculdade assim de Foxborough e tudo mais, né? Então eu acho que ela tem um pouco mais essa vibe. E se você gostou desse tipo de construção, deixe seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sino de notificações para sempre que chegar vídeo vocês receberem, né? Eu vou tentar estar postando 3 vídeos por semana. Com a agenda que eu tô tendo agora, eu acho que vai ser possível. E é isso, né? Deixa o seu like, se inscreva no canal mais uma vez. E se você quer apoiar o canal diretamente, seja membro aqui do canal, né? Tem vários recursos exclusivos para cada categoria diferente. E vocês também podem me seguir lá no Instagram, que tem conteúdo novo por lá também. Então, né, eu produzo basicamente conteúdo todo dia sobre The Sims 4 e construções, decorações. É só você me seguir aqui no Facebook e lá no Instagram, que é todo dia conteúdo garantido, tá bom? Então é isso. Eu já falei que essa casa é uma casa para 6 Sims, né? Ela é uma tiny house também, né? Acho que ela se enquadra nesse quesito tiny house por conta da coleção, né, que explora até 100 quadradinhos. E eu espero que vocês tenham gostado. O último vídeo foi da fazenda, né, da Tiny Fazenda, Tiny Farm, Fazenda Minúscula, que saiu aqui no canal, vocês gostaram bastante também. E eu vou ler alguns comentários aqui, né, pra depois a gente conversar sobre outras coisas. O Heitor Teles comentou que pra próxima casa eu poderia tentar fazer um prédio ou um castelo. E eu acho que um prédio até daria pra fazer, mas eu já fiz um prédiozinho lá no meu Instagram de 3 andares, né? Pra quem não segue, vai melhor me seguir, que vocês vão ver por lá também. E um castelo, eu não sei se ficaria muito cômodo, né? Muito confortável, assim, ou muito utilizável. Um tiny castelo com as proporções que a coleção oferece, né? Então pode ficar pra próxima. O ex-habitar comentou que ficou incrível, parabéns, né, pelo, e que ele amou o lago também. Foi uma das coisas que eu gostei nessa casa, foi um lago, com certeza. Rafaela Fátima, ou Fátima, não sei, mas não sei meu certo, ela comentou que conheceu o canal, né, e que amou o canal, e ela é uma inscrita nova, então seja bem-vindo. Eu fico feliz se você tenha gostado do canal. Tem muitos vídeos aí pra você ver, tem mais de 200 vídeos aí pra você assistir no canal, né, que já quem é nova. A Morgana Calisto comentou muito bonita a casa, que ela gostou bastante do estilo da casa e o lago ficou lindo. Então eu fico feliz que vocês tenham gostado da casa e obrigado pelo comentário. A Aline comentou pra mim fazer uma vila, né, de tiny houses ou de tiny trailer, né, em Strangerville. É uma ideia interessante fazer essa vila de trailers, né, porque eu ainda não fiz, então pode ser que role. A Letis Demetrio comentou que adorou, né, pra mim fazer uma casa pequena para uma família grande. Então essa casa aqui é uma casa, né, uma tiny house para uma família grande, né, já que cabem 6 Sims, mas pode ser que role no futuro sim. Vitor Amâncio comentou que fofura, que ele amou demais. A Inara Borges comentou que amou o vídeo, né, essa fazendinha ficou perfeita e que ela amou demais. Então eu fico feliz se você tenha gostado da fazenda, tá bom? A Paula Monelli comentou que amou e que também adora casas pequenas, né? E eu também gosto muito de casas pequenas, apesar de que eu tô tentando fazer menos aqui no canal, porque eu já fiz bastante, né? A Cerolada Gamer comentou que adorou, né, de tão fofinha, e que ela particularmente ama esse tipo de lote.
né, de Windermere. Ela ama o lote de Windermere que eu construí. E é o favorito dela. Eu também gosto bastante desse lote. É um dos meus favoritos, com certeza. A Sanandressa comentou que ela ama o estilo, estilo fazenda, que ficou linda, né? Então eu fico feliz que você tenha gostado. E o último comentário é o do Ian França. Ele comentou basicamente que ele queria saber minha galeria para poder baixar no videogame dele, né? Que ele joga pelo PS4. E vou dar uma refrescada na memória de vocês, para quem é inscrito novo. Eu não tenho acesso à galeria da Origin neste momento, né? Já tive, mas não tenho mais. Né? Se vocês querem saber todos esses babados, vão ver uns vídeos atrás aí que vocês vão entender, tá bom? Mas é isso, né? Infelizmente não tô tendo no momento. É só usar o link aqui embaixo na descrição, caso vocês queiram baixar a casa. Quem não tem console, infelizmente, quem tem, né? Não vai poder estar baixando essas casas novas, só as que já estão na galeria, né? Mas enfim, não posso fazer nada por enquanto. E esses foram os comentários. Eu fico feliz que vocês tenham comentado. Comentem nesse vídeo também para vocês dizerem o que vocês acharam desse vídeo, sugestões de próximas construções, ideias para próximos vídeos e tudo mais, né? A gente tá quase chegando em 2.400 inscritos, né? Então conto com vocês para compartilharem o canal. A gente também tá quase chegando a 1.000 seguidores no Instagram, né? Então eu conto com vocês também para divulgarem o Instagram do canal, no Instagram de vocês, né? Marcando o canal em coisinhas e tudo mais, né? Pro nosso Instagram ali do canal crescer mais, né? E chegar em 1.000 inscritos logo. Eu tô dando uma trabalhada bastante lá no Instagram, postando conteúdo direto, né? Que eu dei uma parada no tempo desse, mas agora eu tô faltando mais com o Instagram também, tá bom? E eu tô assistindo o Grammy e ele tá passando nesse exato momento. Eu estou narrando esse vídeo, estou um pouco preocupado porque eu não quero perder algumas performances, mas, né, eu tenho que narrar esse vídeo pra vocês, que vai sair amanhã, na segunda-feira, 12:00. Né? Então já fiz a cozinha, já fiz a parte externa, ficou uma cozinha bem pequena, bem fofinha, gostei bastante da cozinha. A sala de TV também ficou uma coisa meio industrial, assim, meio Nova York, né? Tudo que a gente vê que tem tijolo na parede, a gente automaticamente associa a Nova York, não sabemos porquê, mas é isso. Posso estar falando um pouco rápido nesse vídeo? Posso, mas enfim. Comecei a fazer os quartos agora, né? Coloquei os computadores lá naquela parte de baixo, coloquei dois computadores lá. Eu acho que dá pra casa, assim, usar, né? Caso vocês queiram mais, é só vocês adaptarem os espacinhos aí e colocarem novas mesas, tá bom? Então esse primeiro quarto é um quarto mais branquinho, mais clean, mais preto, né? Então tem uma coisinha assim mais cleanzinha nesse quarto. Os outros quartos seguirão mais ou menos essa pegada. Utilizei somente as camas da nova coleção e os guarda-roupinhas também, essas estantezinhas aí também, só os vídeos da coleção, porque são vídeos focados na coleção, né? Então eu usei, tentei usar o máximo de objetos possíveis da coleção que eu consegui. Eu acho que finalizando essa última casa, né, das três que eu fiz, eu consegui usar a maioria ou todos os objetos da coleção. Eu consegui usar, né, dentro dessas três construções principais que eu lancei. Fiz uma playlist dessas construções, desse pacote Vida Compacta, com três vídeos. Eu não sei se eu vou fazer mais outro vídeo focado especificamente nesse pacote. Provavelmente os outros vídeos que envolvam tiny houses sejam vídeos mais livres, assim, né? Sem se encaixar nas regras que a coleção impôs agora no The Sims 4. Então, provavelmente esse vai ser o último vídeo dessa leva, assim, de 100, né? Minúsculo e tudo mais. Mas pode ser que eu traga no futuro outras construções assim, né? Mas por enquanto, esse é o fim dessa saga da coleção de objetos focada exclusivamente, né? Acho que vocês me entenderam. Então aí já tô fazendo o segundo quarto, acabei de fazer ali, né? Então até agora já cabem 4 Sims nessa casa. Tô fazendo banheiro, ele ficou um banheiro bem comprido, um tamanho bem bom, né? Eu coloquei duas duchas, caso os Sims queiram acelerar o processo aí, não sei, né? Coloquei uma privada aqui também da coleção, coloquei uma pia da coleção. Eu acho que poderia ter vindo um chuveiro, né, da coleção também, já pra fechar esse pacotinho do banheiro bonitinho. Mas, né, eles mais uma vez não fizeram um negócio que já tinham feito a pia e o vaso, porque não fazia ducha, né? Não faz muito sentido. Mas enfim, talvez porque já tenham vindo duchas no pacote da universidade, né? Então eles não quiseram trazer duchas aqui também, o que não faz sentido, já que também veio privada na universidade, né? Mas eu não sei se veio pia para universidade, não tenho muita lembrança assim. Mas enfim, o vídeo chegou no final, espero que vocês tenham gostado da construção.
Até o próximo vídeo e tchau!